Botafogo. São mais de 4 milhões de botafoguenses que sofrem, mas que comemoram uma vaga do Botafogo. Acabou! Nem Colo Colo, nem Olímpia Estudiantes, nem Atlético Nacional. O Botafogo manda mais um campeão pro espaço. Só falando, pra quem não chegou na final do Carioca, agora vão ter que assistir a gente sentado no sofá da Libertadores. Mostra o troféu e fala uma palavra pros mais de 33 mil botafoguenses que estão aqui hoje. Botafogo é garra, é superação, é determinação. Uma palavra não tem como explicar a nossa equipe, mas nosso time é foda. É o que? Com licença poética. Entendi. O homem foi isso, com licença poética, o homem que classifica o Botafogo, que botou a bola na rede, vai agora receber mais um pouco do carinho da torcida, troféu na mão, camisa 17 às costas, o nome dele é Rodrigo Pimpão, Gustavo Vilani. Tá chorando, vai embora chorando, emocionado, Rodrigo Pimpão.